dia. Estou me preparando aqui para receber o Miguel. Já chegou a hora da cirurgia daqui a qualquer momento. O médico vai vir me buscar. Chegando. Tô com pressão alta. Tô com síndrome de Helm. Mas, fé em Deus, vamos conseguir fazer com que tudo dê certo. O Miguel vai vir antes do tempo. Vai ficar um pouquinho na UTI. De oração tá muito grande para que o nosso bebezinho saia cheio de saúde, pronto para enfrentar essa vida que aqui fora tem muito amor para ele. Desejar boa sorte.